equipe extremo! Lembre-se do treinamento! Orgulhe sua pátria! Movimentação na sacada da torre! Estão fugindo! Matem todos eles! Infantaria inimiga na plataforma! Mais a bordo! Estamos sendo superados. De reconhecimento inimiga em voo. Temos uma vantagem tática. Não parem de atirar. Motivos improvisados. Estamos sofrendo pesadas baixas. Próximo reboque. Thank you.
Reverted! Reverted! Reboque! Inimigo avistado! Bombas engarrafadas prontas! Ungeschützte Destin! Fogo neles! Acabando com eles! Veículo de reconhecimento está no ar à procura de alvos! Veículo de reconhecimento procurando os alvos! Inimigo avistado! Missão de bombardeiro de Fritz X em curso! Movimentação pelas suas fronteiras! Ótimo trabalho! Orgulhem-se desta conquista de hoje!